Olha, a organização explica depois pra gente. Autorizada ali, você viu o cartão amarelo? Ela se posiciona. E a atleta da Eslovênia, ela fez acrobacias que não foram muito difíceis. Logo na primeira, ela saiu da área de solo, a área do tablado que tem 12 metros por 12 metros. Às vezes você vê que o atleta dá impulso demais, né? E acaba saindo ali da linha branca, ó. Você vê que ela colocou o pé ali para fora, subiu a bandeira. Essa foi a segunda acrobacia, um duplo mortal na posição grupada, com as pernas ali encolhidas. Uma música bem interessante, diferente. A música não pode ter canto, não pode ter letra, pode ter até voz, mas não pode ter letra, não pode ser cantada com letra. E aí você vê os movimentos coreográficos com bastante expressão para atender os requisitos do código. Tá aí a nota do Monteano, 14.663. Está no terceiro lugar por enquanto.